Os boletos para o pagamento da contribuição sindical patronal já começaram a ser emitidos para as empresas em geral. Devem contribuir todos aqueles que participarem de uma determinada categoria econômica ou profissional, ou de uma profissão liberal, em favor do sindicato representativo da mesma categoria ou profissão. Essa contribuição, ela é uma contribuição que é feita sobre o capital social, né? Ela é calculada sobre o capital social e é uma contribuição que todas as empresas pagam para o sindicato base, que faz parte do grupo. Já a Lei Complementar 123, de 2006, do Simples Nacional, é um tipo de tributação do governo federal que regulamentou a microempresa, unificando todos os tributos em uma única fatura, ou seja, o empresário que optar pelo Simples Nacional não precisa pagar a contribuição sindical. O contribuinte optante pelo Simples, ele recolhe todos os seus tributos através do DAS, documento de arrecadação do Simples, e depois o governo transfere a parte do Estado para o Estado e para o município. É uma arrecadação única. E unificou também aí o Simples Nacional, o NPS, da parte da empresa, que só recolhe o NPS descontado do empregado. O contador ainda alerta quanto ao perigo que um empresário pode sofrer ao receber um boleto de uma empresa fantasma de contribuição sindical patronal. Tem um sindicato fantasma, que é a Federação do Comércio do Brasil, que manda aqueles que pagarem para essa entidade, ele está lá perdendo, ele não está para contribuir não, porque isso é uma contribuição fantasma. Isso aí é bem, a Receita Federal já divulga isso, sindicato, FECOM, porque tem uma contribuição que eles pagam e não terá finalidade nenhuma. De acordo com o presidente do Sindicomércio de Poços de Caldas, muitas empresas na região ainda optam por não serem contribuintes ao tributo sindical, porém deixam de desfrutar dos muitos benefícios. Quando ela paga esse tributo, ela vai ter acesso a todos os nossos convênios, são vários. A gente tem muitos convênios aqui no sindicato e também ao Sistema S, que o SESC, que todo mundo conhece aqui na Rua Paraná, ele é do nosso sistema, e o SENAC também, que tem excelentes cursos, treinamento, aperfeiçoamento para empresários e para colaboradores. Hoje o Sindicomércio conta com um sistema moderno, o FECOP, que permite consultar a situação financeira de uma empresa em tempo real, podendo levantar os dados do capital daquela instituição. Esses acessos hoje fazem parte da lei de transparência, então todo mundo que quiser saber, se alguém quiser saber da minha empresa, ele vai vir aqui ou ele vai entrar em algum sistema desse hoje, ele vai ter todos os dados da minha empresa. Nós temos aqui alguns dados a mais, porque nós recebemos informações, um cruzamento de informações entre o sindicato, Receita, Junta Comercial, e a gente sabe realmente o capital social da empresa para que a gente possa emitir essas guias de pagamento em janeiro. De acordo com este advogado tributarista, as empresas que receberem a cobrança de forma ilegal podem recorrer na esfera judicial, porém, às vezes não é tão recompensador. Muitas das vezes esse valor cobrado pelo sindicato são R$200, R$300, e muitas vezes esse valor não compensa para o contribuinte ingressar em via judicial. Talvez o interessante aqui seria, através de associações de classe, ingressar com uma medida coletiva, talvez um mandado de segurança, para poder ver afastada a incidência dessa contribuição sindical patronal.